Você já apagar não, né? Você vai apagar? Só pronto aí. Fazer silêncio, virar pra frente, prestar atenção aqui. Então, dando continuidade aos nossos estudos de economia, desenvolvimento econômico, vamos falar agora do início do comércio. O comércio provavelmente ele teve origem, ele se iniciou a partir do momento que os primeiros seres humanos se sedentarizaram, ou seja, fixaram-se em um determinado local. Professor, só para ali é Tomás o quê? Tomás de Aquino. Filósofo cristão medieval. Ah, aqui é Thomas Mann. Thomas Mann? Isso. Ruim. Então, o comércio provavelmente começou quando o ser humano ele se sedentariza, ou seja, se fixa em lugar, começa a praticar principalmente a agricultura e começa a haver uma divisão maior social do trabalho. A partir desse momento, todo excedente que passa a ser produzido, eles buscam ali trocar, comercializar, geralmente no início através do escambo. Vocês lembram o que é escambo? Troca de mercadorias. Depois, com o tempo, eles foram adotando outras formas de realizar essas trocas que não mais o escambo, colocando algum elemento como o meio de troca. Por exemplo, na época do Império Romano, era o sal. E por isso que, inclusive, salário, vem, né, a palavra salário vem de sal. E é comércio o quê? Internacional. Comércio internacional, isso. Agora, os teóricos da economia, ou os primeiros pensadores a desenvolver algum tipo de pensamento sobre a economia, começam em 400 a.C. na Grécia Antiga. O primeiro grande pensador a falar de economia foi o Platão. O Platão falou de política, mas também de economia, do seu Estado ideal, da sua obra A República, onde ele trata ali do Estado ideal. E como é que era o Estado ideal para Platão, vocês lembram? Propriedade pertence a todos. O Estado ideal para Platão deveria ser governado por quem? Pelos filósofos. Então eu queria... Quem estaria no topo comandando a sociedade seriam os filósofos. No meio da pirâmide nós teríamos os guerreiros, os soldados. E na base da pirâmide, quem produziria as riquezas da sociedade seriam os camponeses, os comerciantes e os artesãos. Como é que funcionaria esse estado, essa cidade ideal para Platão? Para Platão, na cidade ideal, no estado ideal, todo indivíduo deve ser retirado da família com 7 anos de idade. Então, com 7 anos de idade, você era retirado da sua família e deveria ser educado pelo Estado. Nessa educação do Estado, dos 7 aos 20 anos, você ia aprender agricultura, para camponês, ia aprender o comércio, ia aprender artesanato. Com 20 anos, você faria uma prova, uma espécie de vestibular, um processo seletivo. Se você passasse nessa prova, você passaria a treinar com os guerreiros, com os soldados, para fazer parte do exército da cidade, do estado ideal. Se você não passasse, você ficaria o resto da sua vida ou como camponês, ou como comerciante, ou como artesão. Obrigatoriamente. Obrigatoriamente, se você não passasse nessa prova, nesse vestibular. Então era basicamente, ou passa para ser rico, ou não passa para ser rico. Ou passa para se tornar soldado, nem rico ainda. Na verdade, aqui não existia riqueza, diferença social. E nem ia ter luxo e uma vida completamente abastada. Mas você tem que ser filósofo? Oi? Filósofo. Então, primeiro você vai aprender isso aqui, as coisas básicas, até os 20 anos. Passou na prova, você vai estudar para ser soldado, fazer parte do exército. Dos 20 a 40 anos, você vai treinar como soldado, como guerreiro, como guardião da cidade. Com 40 anos, tem uma outra prova, para se tornar filósofo. Essa prova, se você passasse, você ia começar a estudar para ser filósofo. Dos 40 aos 60, você estudaria para ser filósofo. Só depois dos 60, você seria considerado filósofo e podia integrar aí a parte dos filósofos dirigentes, aqueles que iriam dirigir a sociedade. Então, essa é a sociedade ideal para Platão. Mas
Cristóvão Colombo chega às Américas. Então, esse é o estado ideal de Platão e essas são as três classes sociais que Platão idealiza. E nesse estado aqui não existe propriedade privada. Ou seja, tudo é de todos, inclusive as mulheres. As mulheres aqui. Não existiria família nesse conceito tradicional. Todo mundo era de todo mundo, seria quase uma, um comunismo ali de pessoas também, não só de objetos. O próprio filho não seria seu, o filho seria do Estado, tanto que ele te toma com 7 anos de idade. Então, Platão escreve, descreve o estado ideal, que a propriedade pertence a todos, como é de todos. Mas o Platão também ele inova, ele é o primeiro e um dos únicos do mundo antigo que fala que a mulher também pode participar desse processo aqui. Oi? Platão ele tinha uma vida, né, de filósofo daquela época. Como é que funcionava os filósofos daquela época? Eles viviam estudando e discutindo em simpósios. Nesses simpósios, sem mulheres, só homens participavam dos simpósios. Nesses simpósios, como é que funcionava? Só homens participavam e eles chapavam melão de vinho. Depois das discussões, quando eles estavam chapados, era todo mundo com todo mundo, era uma putaria total.